Ei! Aguento mais não! Aguento mais não! Todo final de semana eu fico em casa, cozinhando, arrumando, fazendo as coisas. Hoje eu quero um final de semana diferente. E tu quer fazer o quê? Eu quero sair, eu quero passear, curtir. Ah, não, tô cansado, não quero ir não. E eu já sei quando nós vamos. Vai sim. Ah, você pra vai. Pra onde? Me diga. Pra praia. Já tô pensando, vou botar ali, ó, meu biquíni. Vamos pra onde? Praia, meu filho. Aqui não tem praia. Aqui não tem praia, Lu. Aqui não sim, tem praia. Mas tem nossa prainha, que é um rio assegurado. Beira de rio. É uma prainha. A gente chama de prainha. Nós vamos pra praia. Eu vou ajeitar as coisas pra nós ir. E nós vai. Ô, você esqueceu do negócio. O quê? Minhas visão, às vezes é sensível, Lua. Não tem problema, a gente faz alguma coisa, a gente faz alguma coisa, vai lá. Vou usar um de sol. Não tem problema, nós dá um jeito, tem jeito pra tudo. Tá bom, vai lá se arrumar que eu vou me arrumar também. Inventando de sair. Mas vou aproveitar que pelo menos eu vou pra prainha e eu vejo algumas coisinhas diferentes, né? Eita, já pra demorar, viu? Eu me arrumo todo pra organizar as comidas, organizar as coisas. E já não demora dessa. Para, Jean! Eu tava caçando meu óculos. Eu não lhe avisei que meus olhos são sensíveis. É, bastante, né, meu amor? Muito. São muito sensíveis, né? Segura aqui. Tem que olhar assim, ó. E segura aí, aqui. São muito sensíveis. Não, já que você é muito sensível, óculos não adianta não. Ainda passa assim uns ventinhos aqui pelos buracos. Procurar, não, mas já serve, sabe? já serve. Não, mas como você é sensível, aí eu vou fazer isso aqui, né? Porque aí fica melhor, que não bate nem um ventinho, né? Mas aí eu não vou conseguir ver nada. Não, mas justamente pra não bater vento. Mas como é que eu enxergo? Eita! Eu ligui! Eu ligui! Bora sim, bora! Bora! Ô, Lua! O que foi, Jean? Não tá dando certo isso, não. Tá dando certo sim, nós estamos já chegando. Eu já tropecei umas 4 vezes, viu? Não, mas eu tô lhe segurando. Cair, você não vai cair, bora. Tamo aonde? Bora, simbora. Tá chegando? Eita, Jean! O tico-tico! Ali o tico-tico, Jean. Que é o tico-tico? É, como é o nome desse bichinho? É o sonho, eu acho. Ah, ai, ai, tico-tico! Não bota a mão, não, Lua. Ai, tico-tico bonitinho. É tico-tico agora. É, agora fica tico-tico, o nome dele é tico-tico. Vamos levar pra casa. Tchau, tico-tico. Tchau. Foi agora, embora. Pronto, agora bota e vamos embora. Vamos. Amar. Cadê, Lua? Chegamos, chegamos já. Chegamos. Não tô enxergando eita, nada. Eita, tá cheio de mulher. É mesmo, é, Lua. Cadê? Não, menino. Eu esqueci a colher pra gente comer o lanche que a gente trouxe. Colher? Ah. Fala direito, Lua. Agora, Jean. Oi. O sol tá bem fraquinho. Quase não tem sol hoje. É mesmo, não tô sentindo não. Eu vou colocar o óculos. Não. Tá queimando, ó. Tá sentindo não? Queimando, ó. Não, acho que isso aqui alguém me bateu. É, não, é o sol quente. É o sol quente. Vamos descer, bora, vamos descer. Vamos.